Alexandre XRE300. Estamos aqui no centro de Camaragibe. Iremos ali conferir a inauguração do shopping Camará. E como estou indo no sentido Camaragibe Recife, o acesso é diferente de quem vem de Recife para Camaragibe. Acompanha aí. Em meados de 2012 foi lançado aí o empreendimento shopping lá do Shopping Camará, que não é só o shopping, né? Assim, pelo menos o projeto inicial. Vai ser shopping, torres de moradia, torres de empresariais, né? Além do shopping. Aí hoje está sendo inaugurado o shopping. Mais uma opção pra gente aqui. Camaragibe cresceu muito após o boom da Copa. Copa das Confederações e Copa lá do Mundial, né? Fica localizado na Vila da Fábrica. A fábrica que deu nome ao bairro foi a Brás Pérola, a fábrica de linho, muito antiga. E quando o Brasil abriu as portas para as importações, né, a China tomou conta e adivinha? Tchau, indústrias brasileiras. Aqui também acontece os eventos de carnaval. Essa avenida aqui é por onde passam os trios elétricos, arrastando as multidões. Aí uma parte ainda está em obras. Vamos nos ligar aqui onde é a entrada. Uma parte está em obras e outra parte já foi liberada. Vamos conferir. Possivelmente não poderei filmar lá dentro, né? Porque shopping, né? Sabe como é que é? Segurança não permite. Mas pelo menos até o estacionamento, acredito que não tem problema. Problemas de inauguração. Tem um bocado de moto aqui. Ha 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 ha.
muita água. Estou no terceiro piso. Podemos ver a torre que foi da fábrica Braspérola. Minha moto está lá embaixo no estacionamento coberto, que ainda está, vocês podem ver, está em obras. Ficou show, viu? Gostei do shopping. Praça de alimentação, show de bola. Tô aqui no Shopping Camará e olha aqui o encontro. Dá teu alô aí. Alô, pessoal. Teu nome e o canal. MJF. E aí, tá com quantos inscritos? 58. E lá na Mega, quando tava com quantos inscritos naquela época? 20. Tava com 20? Vai crescendo aos pouquinhos, vai, né? Show! Estamos indo embora, como vocês veem aí, ainda está em obras, mas no geral eu gostei muito, a estrutura do shopping é muito boa. Aqui vocês têm a dimensão da área do estacionamento, da parte da frente. E aqui o estacionamento coberto embaixo do shopping. Mas nem se eu tivesse com o meu Santana, não era tão difícil fazer a manobra assim.
ar-condicionado aí atende bem, muito bem. Como eu vim de moto, um dia de sol, cheguei com muito calor e rapidamente me refresquei aí. Só fazendo segurança, preocupado com segurança. Pois em Olinda teve um shopping que inaugurou a semana passada, ou foi essa semana, e teve problemas lá. Aqui vai ser o museu. O complexo Reserva Camará. Vai ser o museu. Na verdade já é, né? Isso não tá funcionando, eu acredito. Vou sair aqui à direita. Pra verificar como é que tá a entrada para quem vem de Recife. Quem vem de Recife, passa por aqui. Eu acredito que não está pronto ainda a entrada, mas vai ser por aqui a entrada. Olha aqui, essa entrada aqui, ó. À direita. Mas se você errar a entrada, é só fazer aquele trajeto que eu fiz. Aqui na frente você pega a direita, esquerda, direita de novo e vai bater lá. Aqui, ó. A placa tá avisando Vila da Fábrica. Espero que tenha gostado do vídeo. Valeu, fui!